Tava indo pra onde? Eu, minha casa. Tava correndo por causa da polícia que tava atrás? Não, eu não vi polícia. Não vi não, não era não, mano. Se perdeu com o carro? Pô, aconteceu um acidente, né? Tava levando cigarro pra onde? Pra casa, pra me fumar. Era do meu consumo. Tudo aquele... Peraí, tudo aquilo que tá dentro do carro pro teu consumo? É, pro resto da vida, né? Certo. O resto da vida. É, ué, porque já compra uma vez só, né? Pra não tá indo uma vez. Porque eu vou consumir aqui pra acabar aí, ó. Já acaba com a vida de uma vez. É pro consumo, ó. Tá vendo? É muito cigarro, hein? Você não pita, não? Não. Que bom. Mas eu pito. Eu pito muito. Aqui outro. Pra aqui outro. Vai dar mais ou menos? Não, aquele lá vai dar pra nenhum dia, porque não é minha mãe, acabou, né? Tá, mas e se você fosse fumar tudo? Quanto tempo? Mas eu não sei não, né? Era pro resto da vida, né? Mas... A cabeça sua tá machucada aí, foi do acidente? Acho que foi. Foi. Correndo da polícia? Não, eu não corri de polícia não, moço. Ele falou que todo esse cigarro que tá dentro do Monza era pra consumo próprio dele. É mentira dele, ele é um gozador. Eu fumava um maço por dia, infartei. Imagina ele fumando toda essa porcaria, ainda mais cigarro do Paraguai. Folgado, gozador. O bicho é tão folgado e tão aceso que tentou desvirar o carro pra tentar ir embora depois do carro capotado. Diz que estufou até as veias do pescoço, tanto fazer força pra tentar virar o Monza e não conseguiu. Além de ser um carro pesado, carregado de caixa de cigarro, que também é pesado.